Kal-El. Eu sou a subcomandante Faora-U. Em nome do General Zod, eu cumprimento você. É o oficial superior aqui? Sim, sou eu. O General Zod gostaria que essa humana me acompanhasse. Vocês pediram um alienígena. Não disseram nada sobre um dos nossos. Devo dizer ao general que não está disposto a cooperar? Diz o que quiser para ele. Tudo bem. Eu vou. A posição atmosférica da nossa nave não é compatível com a dos humanos. Precisará usar um respirador a partir daqui. Kal-El, você não sabe há quanto tempo estou procurando você. Você deve ser o Zod. General Zod, nosso comandante. Tudo bem, Faora. Podemos perdoar os lapsos no decoro do Kal. Ele não conhece nossos modos. Esse deve ser um momento de celebração, não de conflito. Ele está rejeitando a atmosfera da nossa nave. Clark. Você passou a vida se adaptando à ecologia da Terra, mas nunca se adaptou à nossa. Ajuda ele. Não posso. O que está acontecendo a ele deve seguir seu curso. Clark. Ajuda ele. Ajuda ele.